A morte mais famosa da história é a morte de Jesus de Nazaré. Há 2000 anos em Jerusalém, no século I, ele foi crucificado pelos romanos. Os evangelhos dizem que ele foi enterrado numa tumba. E 2 dias depois, Maria Madalena, um de seus discípulos mais próximos, encontrou a tumba vazia. Mas segundo o Evangelho de Mateus, havia uma outra história após a morte de Jesus. E embora o Evangelho a considere uma mentira, diziam que os discípulos de Jesus levaram secretamente o corpo de seu mestre com a intenção de lhe dar um sepultamento permanente. Se isso for verdade, de acordo com as práticas funerárias do século I em Jerusalém, o corpo de Jesus teria sido levado para uma tumba da família escavada na rocha. Uma vez que ele foi crucificado por insurreição, este segundo sepultamento teria sido feito em segredo por seus discípulos mais próximos. O corpo de Jesus recebeu uma mortalha e ficou ali para se decompor. Um ano depois, seus discípulos retornaram, dessa vez acompanhados por sua família, para a cerimônia final de sepultamento. Maria, mãe de Jesus, compareceu à cerimônia. Maria Madalena também estava presente. Seus irmãos Simão, José, Judas e Tiago prepararam os ossos de Jesus para o sepultamento final, colocando-os numa urna de calcário chamada ossário. O nome de Jesus foi inscrito na lateral. Depois, o ossário foi posto em um nicho na câmara interna e lacrado para sempre na tumba de sua família. Na primavera de 1980, em Talpiot, ao sul de Jerusalém, as explosões numa obra expuseram a entrada de uma tumba funerária. Sua idade, 2000 anos. אז התחלתי להתקשר לכל מיני ארכיאולוגים שחיפשתי דרך הטלפון וזה כמעט לא היה אף אחד. המשטרה כדי לעצור את הפיצוצים. העובדים הלכו הביתה, כי גם זה היה אחד. Nessa manhã de domingo, sob pressão dos empreiteiros, uma equipe de arqueólogos foi chamada para escavar. Eles só tinham 3 dias. Depois, a tumba seria lacrada e cimentada. Havia um grande talude com tratores, escavadeiras e caminhões indo em várias direções. E bem no centro desse talude havia um buraco aberto que descobrimos ser a entrada para a tumba de Talpiot. Acima da entrada, havia uma fachada singular, uma asna feita com cuidado e um círculo que confundiram os arqueólogos. Não há dúvida de que os símbolos na fachada da tumba de Talpiot significavam algo. É improvável que a pessoa ou a família que veio esculpir a tumba tivesse feito isso a esmo. Aquilo devia simbolizar alguma coisa. O que simboliza, eu não sei, mas é muito raro achar esse tipo de ornamentação numa tumba simples.
Shimon Gibson, um jovem topógrafo na época, foi um dos primeiros a entrar. Era seu trabalho registrar o layout. Foi ótimo e muito emocionante entrar na tumba que fora escavada na rocha. Havia uma câmara central e reentrâncias nas paredes para a colocação dos corpos. Havia lóculos que se estendiam em várias direções. Era muito importante obter o máximo de detalhes arqueológicos possíveis sobre o local. O plano detalhado de Gibson registrou cada centímetro do interior da tumba. A partir de uma grande câmara interna, havia 6 cavidades profundas chamadas lóculos ou kokrin, em hebraico. E dentro desses kokrin, os arqueólogos encontraram 10 pequenas urnas de calcário, também chamadas de ossários. Os ossários foram rapidamente transferidos para o Museu Rockefeller em Jerusalém, sob a direção do Instituto de Antiguidades de Israel. Os ossos e os restos que ali estavam foram ensacados, encaixotados e colocados de lado para um novo sepultamento. Certas decisões foram tomadas pelo Instituto de Antiguidades de Israel, que considerou os pedidos da comunidade judaica ultra-ortodoxa de Jerusalém e entregou os ossos que haviam sido analisados e examinados por antropólogos para o sepultamento. E então começou o processo de catalogar as caixas de ossos antigos. Por volta de 1980, mais de 1000 ossários haviam sido encontrados, mas só 20% deles traziam o nome dos mortos. Aqui, descobriu-se que 6 dos 10 ossários tinham inscrições. Não são inscrições monumentais, não tinham a intenção de... serem vistas e examinadas por todos. E não estavam ali para honrar os mortos. Estavam ali para quando os familiares viessem e começassem a mudar as caixas de posição para poder colocar outra nova, eles soubessem quais eram e a quem pertenciam as caixas. O registro arqueológico mostra que o costume de usar ossários para o sepultamento em Jerusalém só durou cerca de 100 anos, terminando por volta de 70 da era cristã, quando Jerusalém foi destruída pelos romanos. Sendo assim, a descoberta de inscrições em urnas de pedra como essas fornece aos arqueólogos uma lista de nomes característicos da época de Jesus. E num dos ossários descobertos na tumba de Talpiot, escrito em aramaico, havia um nome surpreendente: Yeshua Bar Yosef. Yeshua, ou Jesus, filho de José. Yeshua Bar Yosef. Bem, quando isso foi achado, creio que os arqueólogos não ficaram muito empolgados. O público teria ficado, mas ninguém soube nada. Foi achado um ossário de Jesus, filho de José. Mas ninguém falou nada sobre isso. Atualmente, o ossário de Jesus, filho de José, está nas mãos do Instituto de Antiguidades de Israel, ou IAA, assim como o resto das urnas de pedra removidas da tumba de Talpiot. A maior parte delas foi trancada e guardada nesse imenso depósito. Por quê? Reunimos uma equipe de cientistas, estudiosos e jornalistas para investigar as 10 caixas de ossos antigas e descobrir por que elas foram ignoradas. É essa aqui. Felix. Oi. Esta é a 426. É esta. É essa mesmo. Jesus, filho de José. Hoje em dia, é preciso um perito em escrita antiga, como o mundialmente renomado professor de Harvard, Frank Moore Cross, para examinar a inscrição. Porque, muito embora seja uma das mais simples já achadas num ossário, suas letras são tão informais que dificultam a leitura. É muito informal e, além disso, bem confusa. Os acadêmicos a descrevem como um grafite, tão cursiva que parece ter sido escrita para ser lida apenas pelos mais íntimos.
Há um X aqui, antes do nome. E depois o nome Yeshua. O nome do pai está bem claro. Yosef. O filho de José. Não tenho nenhuma dúvida de que está escrito Yeshua. Ou melhor, Yeshua bar Yosef, isto é, Jesus, filho de José. Jesus, filho de José. O exame da fotografia feito pelo professor Cross nos mostrou exatamente o que procurar na urna. Yud, Shin, Yud, Vav, Shin, Ayin. Yud, Shin, Vav, Ayin, Jesus, Bet, Resh, filho de, Yud, Rei, Vav, Samer, Pei, José. Jesus, filho de José. É incrível. Incrível não é o termo para isso. Será que essa urna teria algo a ver com Jesus de Nazaré? Para responder essa questão, temos de examinar todas as evidências arqueológicas descobertas nessa tumba da família. Ela se ajusta à tradição cristã? Ela desafia alguns princípios da fé? Se os ossos de Jesus fossem achados num ossário em Jerusalém amanhã e não houvesse nenhuma dúvida e eu me convencesse de que fossem os ossos de Jesus, isso destruiria a fé cristã? Com certeza não destruiria a minha fé cristã. Deixo o que acontece com os corpos nas mãos de Deus. Parece que os cristãos conseguem aceitar a possibilidade de que os restos de Jesus foram transferidos para uma tumba da família. Depois ele pode ter se erguido e aparecido para os seus discípulos conforme relatam os evangelhos. Segundo a fé cristã, em seguida, Jesus subiu ao céu. Teoricamente, a ascensão pode ter sido espiritual, deixando seu corpo para trás. Na verdade, aqueles que adotam uma abordagem estritamente histórica dos evangelhos esperariam encontrar os restos de Jesus na tumba de sua família. Primeiro ele foi enterrado numa tumba provisória. E depois, ele desapareceu magicamente e foi para o céu, segundo a colocação da fé cristã, mas do ponto de vista histórico e realista, ele seria posto num local permanente, num sepulcro permanente, como bom judeu, ok? Quanto à tumba, devia haver uma da família. A tumba da família de Jesus. Se o ossário achado na tumba de Talpiot, identificado como o de Jesus, filho de José, chegou a conter os restos mortais de Jesus, então todos os ossários naquela tumba pertenciam aos membros da família de Jesus. Nos outros 5 ossários que traziam inscrições, só deveríamos encontrar nomes da árvore genealógica de Jesus. Jesus era o filho de Maria e José. Mas o que muitas pessoas não sabem é que, segundo a tradição cristã, ele tinha 2 irmãs, Miriam e Salomé. E o Evangelho de Mateus revela que ele tinha 4 irmãos, Simão, Judas, Tiago e José. Seu pai adotivo, José, era descendente do rei Davi. Mas José provavelmente morreu em Nazaré e foi enterrado lá, não em Jerusalém. A mãe de Jesus, Maria, também era descendente de Davi. Mas diferentemente de José e de acordo com a tradição cristã posterior, ela morreu em Jerusalém. Bom, talvez. E dentro da mesma tumba, assim como Jesus, filho de José, um segundo nome foi descoberto. Primeiramente, é um ossário achado em Jerusalém, no sepulcro, na área de O ossuário agora está guardado no subsolo do Museu de Israel. É muito simples. As letras hebraicas que criam esse nome são Mem, ou seja, M, Reish, que é R, Yud, pode ser I ou Y, e Rei, em hebraico, equivale a H, em latim. E isso quer dizer Maria. Maria. É um
dos raros exemplos desse nome num ossário em Israel. Maria. Encontrado na mesma tumba da família de Jesus, filho de José. Seria o ossário da Virgem Maria? Por toda a história, desde os primeiros escritos gregos de Marcos, o evangelho mais antigo, o nome da Virgem Maria chegou até nós sob uma forma apenas: Maria. É uma versão latinizada do hebraico Miriam. Após a morte de Jesus, Maria continuou seus ensinamentos e deve ter reunido muitos discípulos. Naquela época de transição religiosa, os convertidos romanos também começaram a seguir Jesus, e à medida que sua popularidade cresceu entre os seguidores de Jesus, o nome dela foi latinizado. É por isso que o Novo Testamento registra seu nome como Maria. Escrito em hebraico, o nome Maria é muito raro, mas é exatamente o que foi encontrado no ossário da tumba de Tal Piot. Se em 1980 os arqueólogos tivessem considerado, mesmo por um momento, que tivessem descoberto o ossário da Virgem Maria, que outros membros da família eles esperariam encontrar ao seu lado? Ah, veja aqui, Mateus. M.T. Yud-Rei, ou seja, Mátia. Mátia é uma redução, um apelido, se quiser, de Matitia ou Matitiahu, que em português deu origem ao nome Mateus. Mateus. O nome, a princípio, não parece combinar com a família de Jesus. O Novo Testamento é composto pelos escritos de 4 evangelhos atribuídos a Mateus, Marcos, Lucas e João. Mateus, o evangelista, era um discípulo de Jesus, mas os estudiosos não acreditam que fosse um membro direto da sua família. Porém, há uma razão para crer que houvesse muitos Mateus na família de Jesus. Eis um fato interessante. Há duas genealogias sobre Jesus. Todo mundo considera a genealogia formal de José, seu pai adotivo. Basicamente, contém todos os reis de Israel e sua descendência. Nomes históricos bem conhecidos. Mas a outra genealogia está embutida em Lucas. Quase ninguém percebe isso. Está em Lucas capítulo 3, após algumas páginas. É a genealogia de Maria, a mãe. E nessa genealogia, veja só. Há 5, 6, 7, 8 Mateus. Matia ou Matias é um nome macabeu. Rasmoneu é um nome forte de uma família real. Um nome sacerdotal. Maria era parente de Isabel, mãe de João Batista, que era um pregador. Ou seja, ela tinha conexões religiosas ali, assim como Judá, que era a tribo do Messias Davídico. Então não acho estranho que houvesse um Mateus nessa tumba. Aliás, essa é mais uma coincidência que se encaixa. Na verdade, diferentemente de Mateus, muitos nomes bíblicos, como Isaac ou Jonas, teriam desqualificado a tumba como sendo da família de Jesus, porque eles não aparecem em nenhum lugar da sua genealogia. Não há um único nome que não encaixe na história do Evangelho. Cada nome naquela tumba tem conexão. Cada um desses nomes tem relação com o Evangelho. Não há nenhum nome como Daniel ou algo assim. Isso não combina. Em 3 ossários, 4 nomes foram descobertos: José, Jesus, Maria e Mateus. Depois, num ossário achado bem no interior da tumba, outro nome foi descoberto. Esta inscrição diz Yossá, com um rei no final. E isso é um diminutivo de Yosef. Não há dúvida quanto a isso. Como inscrição num ossário, isso provavelmente seria bem incomum. Se vou publicar algo em português, digo, certo, há um José. Não se trata apenas de um José. É Yossé. Bem, em hebraico, Yossi, em Israel, atualmente é bem comum. Yossi, José.
como Jô. Mas Yossé você nunca vai ouvir, como também não ouvia no mundo antigo. O Iod, o E se torna um E, Yossé. Sabe de onde conhecemos esse nome? No Evangelho de Marcos. Jesus tem um irmão. Nem todos sabem que Jesus tinha irmãos. A maioria dos estudiosos, a Igreja Católica, diz que eram primos, outros que eram meio-irmãos. Mas a maioria dos historiadores e os estudiosos bíblicos agora admitem que Jesus tinha irmãos. São citados nos evangelhos esses quatro irmãos: Tiago, José, Judas e Simão. Mas o José citado em Marcos, só em Marcos, o evangelho mais antigo, não é José, é Iossé. Iossé, ou José em português, era o irmão de Jesus. Mas os evangelhos não revelam muito mais que isso. Ele desaparece após três citações breves. O que houve com Iossé é um mistério. Mas se os ossários da tumba de Talpiot pertencem à família de Jesus, Iossé finalmente foi encontrado. De todas as inscrições em ossários descobertas até hoje, só há uma com essa grafia singular do apelido Iossé. Olha aqui, claro como o dia, Josete. Isso é uma coisa incrível, porque, segundo a lei judaica, se alguém tem um apelido, esse apelido deve ser posto na lápide ou no caixão. E é o apelido que aparece aqui, bem ao lado de Jesus, filho de José. O irmão era conhecido como Josete, não José. E essa mesma configuração aparece aqui, Josete e Ossa. Em 1980, os arqueólogos catalogavam os nomes nos ossários em listas enormes. E dessa tumba, eles agora tinham Iossé, um raro apelido dado ao irmão de Jesus. Maria, uma rara versão latinizada usada nos evangelhos para se referir à mãe de Jesus. Mátia, uma versão de Mateus, que era um nome comum na família de Maria. E Jesus, filho de José. Todos encontrados juntos numa tumba de família. Tudo foi limpo e catalogado. Todo o material ósseo voltou a ser sepultado junto aqui num túmulo especialmente consagrado fora de Jerusalém. Todos os ossários depois foram encaixotados e guardados durante décadas nas prateleiras de depósitos. Por que ninguém prestou atenção a esses nomes? Nos anos 70 e no começo dos anos 80, houve um período de grandes escavações de tumbas dentro e ao redor de Jerusalém. De repente, uma quantidade enorme de ossários foi levada para o Museu Rockefeller, o quartel-general do Instituto de Antiguidades de Israel, e essas inscrições eram consideradas comuns. Esses nomes eram muito comuns entre os judeus no século I da Era Cristã. Eram nomes extremamente populares na época. Todos os fatos indicam que temos um grupo de nomes que se parecem com muitos nomes encontrados no Novo Testamento. O outro fato é que encontramos esses nomes em muitos outros locais. Então, insinuar que essa tumba era a tumba da família de Jesus é uma sugestão improvável. E nós precisamos ter muito cuidado com isso. Todas as tumbas ao redor de Jerusalém, infelizmente por causa das construções, estão lentamente sendo expostas e, em alguns casos, destruídas. Então, não é tão improvável que os operários de uma obra tenham descoberto a tumba de Jesus. Ou seja, pode acontecer. Devemos considerar isso. Embora as probabilidades estatísticas tenham sido discutidas, elas nunca foram examinadas por peritos da área, até agora. André Furvega é professor de matemática e estatística. A partir de ossários e outras fontes, ele coletou todos os nomes conhecidos na época de Jesus. Anotando a frequência com que cada um deles ocorre, ele pode estatisticamente avaliar os nomes descobertos no Talpiot. Uma das coisas interessantes sobre o local dessa tumba é que, do ponto de vista de um leigo, se você observar os nomes específicos que aparecem no grupo,
E se concentrar apenas nos nomes, individualmente, vai acabar tendo a impressão de que não há nada de incomum nesse grupo de nomes, mas o modo correto de analisar isso é observar todos os nomes ao mesmo tempo. Segundo a estatística, se estivéssemos numa rua cheia de gente na antiga Jerusalém e gritássemos o nome Jesus, 4% dos homens provavelmente responderiam. Se gritássemos o nome Maria, 25% das mulheres provavelmente responderiam. Os dois eram nomes comuns. Mas o que Forvega explica é que se chamássemos um Jesus com um pai chamado José, uma mãe chamada Maria e um irmão chamado José, as chances de que tal indivíduo respondesse seriam bem baixas. Do ponto de vista estatístico, não observamos as incidências dos nomes individuais, onde cada um deles é um nome bem comum. Consideramos o modo como os fatores combinam entre si. Com certeza, um pai chamado José não é um nome raro. Um filho com o nome de Yeshua não é um nome raro. Mas quando combinamos os dois, torna-se mais raro. Então, realmente, há uma possibilidade de que essa tumba seja, de fato, de uma família do Novo Testamento. É uma possibilidade que eu acho precisa ser levada a sério. Levar a possibilidade a sério significa que precisamos tentar descobrir mais evidências. E uma forma de fazer isso é encontrando a tumba de Tal Fiot. Porém, há mais de 25 anos, a tumba voltou a ser enterrada, lacrada e cimentada. Um enorme complexo de apartamentos foi construído sobre ela. Mesmo que a tumba possa ser localizada, talvez seja impossível entrar nela, já que está sob metros de concreto e fundações. Estudando os planos arquitetônicos de décadas atrás e cruzando as informações com os relatos arqueológicos do IAA, nossa equipe acredita ter descoberto a localização subterrânea da tumba de Tal Fiot. Sabemos que há uma tumba bem aqui, certo? Nossa pesquisa mostra que em 1980, duas tumbas foram descobertas na área de Tal Fiot. O telhado da segunda tumba havia sido parcialmente destruído pela construção, mas ela foi lacrada de novo e não foi escavada por causa da restrição de tempo e da pressão de grupos religiosos para que permanecesse ali. Talvez essa rua existisse, mas se os relatos arqueológicos mostram que a segunda tumba está a 20 metros ao norte da tumba número 1. As plantas do apartamento mostram que a tumba número 1 está localizada sob um pátio, ao lado da parede de um quarto. Acreditamos que seja a tumba que estamos procurando. Bom, sabemos que uma das tumbas está sob o pátio. Sabemos que há canos ali e aí que você entra. Há alguns problemas. Esboços grosseiros do IAA sugerem que as duas tumbas podem ter recebido canos de acesso antes de a construção continuar acima delas. É comum que canos como esses sejam acrescentados a pedido dos rabinos em resposta à crença ortodoxa de que os espíritos precisam de uma passagem desobstruída a partir da tumba. Vamos descer quantos metros forem necessários até chegar ao fundo. Uma vez lá, se o desenho estiver correto e houver uma curva no cano, a câmera vai fazer a curva e veremos o que há ali. Minha preocupação é que os canos sejam falsos, que fingiram ter feito isso só para agradar os rabinos, as almas que se mudem, não há nada lá. Seja como for, você vai baixar a câmera. Certo. Confirme se há uma tumba, se há um espaço entre a tumba e o quarto. Eu não sei a profundidade daquilo. Abrimos um buraco na parede e, pum, entramos. Vamos fazer isso depressa. Meus vizinhos estão ficando interessados demais. Vamos entrar. Conseguimos a permissão do inquilino para ter acesso ao apartamento de Tal Fiot mostrado nas plantas. É aqui. Eu não acredito que alguém pudesse morar sobre uma tumba. Eu não sei onde é. Só dispunhamos de 2 dias. Ah, é por aqui. Vamos. Vamos. É aqui? É aqui. Bem aqui. Aqui? É aqui mesmo. Precisamos de uma trena. Pega aí.
É aqui mesmo, está descendo. Olha só. 2 metros, 2 metros e meio. Tem alguma resistência, mas não chegou ao fundo. Vai mais. Alguma coisa está bloqueando. Não é um cano falso. Bill Tarrant é o nosso especialista em sondas e câmeras operadas por controle remoto. Mesmo que o buraco de acesso tenha só 6 milímetros, ele consegue introduzir uma câmera. Essa aqui é a sonda de vídeo. É bem leve, veja isso. Veja seu rosto, é nítida. A câmera e a luz ficam em cima. Veremos qualquer coisa para onde a câmera aponte. O que ela faz? Bom, o que faz é articulada e se move para todo lado. Vamos mantê-la no centro do cano para poder ver o que estamos fazendo, certo? Beleza. Muito bom. Vou centralizá-la e introduzi-la no cano agora. Certo. Tá. Muito bem? Tudo bem. A fita está rodando. Eu também quero ver. Vou mover a câmera enquanto ela desce, mas vou tentar mantê-la no centro. Estamos descendo e ainda está bem nítido. Já estamos descendo cerca de 3 metros. Nenhum entulho. Por que mudou a cor? A cor mudou porque devem ter usado canos de cor diferente quando instalaram. Quanto já desceu? 7 metros e meio. Eu tô vendo alguma coisa. Isso não é bom, não. Não é mesmo. Está vendo aquilo? O que é? Parece um pedaço de pau. Eu tô vendo plástico e também pedaços de madeira ou entulho, não sei. Isso não é bom. Quer saber? Temos um sério bloqueio ali, viu? Isso não é bom. Não é mesmo. As pessoas relutam em aceitar que poderemos encontrar a tumba da família de Jesus. No entanto, a tumba de Caifás, o sacerdote que mandou crucificar Jesus, foi achada por uma escavadeira ao sul de Jerusalém alguns anos atrás. Em dezembro de 1990, operários de uma construção descobriram um antigo sepulcro do século I. Dentro havia 12 ossários. 2 deles traziam o nome de Caifás. Este, o ossário mais ornamentado, tem a inscrição José, filho de Caifás, entalhada 2 vezes. José, filho de Caifás, era o sumo sacerdote do templo, que, segundo os evangelhos, perseguiu Jesus. Pelo seu ponto de vista, Jesus era perigoso, um falso Messias. Ele liderava as massas judias para um confronto com os governantes de Israel em Roma. Me parece que há um duplo critério. Você disse que Caifás deve ser o sumo sacerdote que perseguiu Jesus segundo os evangelhos. Mas todo outro ossário foi descartado, alegando-se nomes judaicos comuns. Como pode estar tão convencido que é Caifás? Há outros ossários naquela mesma tumba, menos ornamentados, com o nome de Caifás. Não José, filho de Caifás, mas com o nome Caifás. A rica ornamentação o convenceu de que é o Caifás? Não, não. Que... Caifás não é um nome tão comum. Não é um nome tão comum quanto Jesus, José, João ou Maria. É um nome raro que conhecemos através de fontes judaicas e do Novo Testamento. E ele se encaixa pela data dentro daquele período e poderia se referir a ele. O fato é que nunca encontramos, em nenhum outro lugar, um ossário com o nome de José, filho de Caifás. Em nenhum lugar. Por outro lado, há uma série de fatos singulares. E ossa que foi encontrado nesta tumba aparece só uma vez entre todos os milhares de ossários que foram achados. Contudo, ninguém diz haver uma probabilidade de ser o irmão de Jesus de Nazaré. Ninguém faz isso. O fato de as probabilidades serem bem altas quanto a Caifás não dá nenhuma certeza de que seja realmente ele. Não há nenhuma inscrição interna dizendo que ele crucificou Jesus. Não temos 100% de certeza. Essa certeza não existe em arqueologia. Mas os especialistas parecem 100% seguros em conectar alguns ossários diretamente a nomes famosos dos evangelhos, desde que fiquem distantes de qualquer arqueologia ligada à família de Jesus.
Olha, Simca, acho que o bloqueio é bem sério. Pessoal, chegamos a um ponto em que devemos chamar o encanador. Quer dizer que vamos entrar na tumba com um encanador? Tem uma ideia melhor? Itai. Que é? Precisamos de um encanador. Agora? Eu acho que ninguém vai vir agora. Já são quase 9 da noite. Chama agora e ele vem amanhã. Isso é loucura. Vamos usá-lo. O que mais podemos fazer? Há mais de 25 anos, os arqueólogos descobriram 4 ossários ligados diretamente a Jesus e sua família. Depois, num 5º ossário, eles descobriram outra inscrição. A inscrição tinha 2 partes. A segunda parte trazia Mara, enquanto a primeira trazia um diminutivo de Mariamne. Embora ninguém jamais houvesse visto esse nome num ossário, ele foi traduzido como sendo apenas outra versão de Maria. Maria também é conhecida como Mara. Mas faria sentido achar na tumba da família de Jesus 2 ossários com o nome de Maria? Primeiro, Maria, o nome usado nos evangelhos para se referir à Virgem Maria. E o segundo, uma grafia singular de Maria e o nome Mara. Poderia fazer sentido se a segunda Maria, a tal Mariamne, fosse Maria Madalena. Maria Madalena nos chega através do Novo Testamento, não apenas como um nome, mas como um nome e um título. Segundo estudiosos, ela é Maria de Magdala, Maria Madalena. Magdala era um entreposto importante perto do Mar da Galileia. As pessoas de Magdala falavam grego e aramaico. A tradição cristã sugere que Maria Madalena e seu irmão Filipe pregavam aos judeus que falavam grego. E é bem provável que a família de Maria Madalena e seus seguidores tenham escrito o nome dela em grego. O ossário de Mariamne é o único achado na tumba de Talpiot, com uma inscrição grega. Digamos que nessa mesma tumba de Talpiot, a segunda Maria... Certo. Fosse claramente identificada como Maria Madalena. Certo. Qual seria a sua reação em relação ao conteúdo dos ossários? Seria fascinante e com certeza atrairia muito mais atenção e levantaria muitas questões, mas não é. Não há uma Maria de Magdala naquela tumba. Se num dos ossários estivesse escrito Maria Madalena, eu diria, puxa, e ficaria bem mais impressionada. Se estivesse escrito Maria, ou então Maria de Magdala, ou Maria Madalena, eu acharia muito interessante. Esse registro aqui é muito bonito. Se a inscrição Mariamne pudesse ser ligada a Maria Madalena, seria mais do que interessante. Seria estatisticamente convincente, porque poderíamos criar uma equação de probabilidades combinadas para as urnas de Talpiot que inclua Mariamne. O que ocorre quando fazemos isso é que os fatores de probabilidades individuais, embora não sejam terrivelmente pequenos em nenhum caso em particular, quando são multiplicados juntos, começa a surgir um quadro onde tudo o que foi apresentado se constitui num evento muito raro. Como Furweger faz uma abordagem conservadora, ele elimina Mateus, uma vez que não é um membro conhecido da família imediata de Jesus. Ele também divide o resultado da probabilidade por 4 para compensar quaisquer erros involuntários nos dados históricos. E ainda divide o número por 1000, que representa todas as tumbas de Jerusalém no século I. No final, os cálculos concluem que só há uma chance em 600 de que a tumba de Talpiot não seja a tumba da família de Jesus se Mariamne se referir a Maria Madalena. Mas seria isso possível? Uma das passagens mais famosas associadas a Maria Madalena está no Evangelho de João,
na parte em que Jesus para o apedrejamento de uma mulher punida por adultério. Mas não há nenhuma indicação no texto de que a mulher não identificada seja Madalena. Foi uma tradição cristã posterior que ligou a adúltera à Madalena, assim como a ligou à passagem em Lucas sobre outra mulher não identificada e rotulada especificamente como pecadora que ungiu os pés de Jesus. E os enxugou com os cabelos. Hoje, os estudiosos creem que Maria Madalena e as duas mulheres não identificadas em Lucas e João sejam mulheres diferentes. A tradição de ligar Maria Madalena a essas supostas pecadoras pode ser atribuída a uma mudança ocorrida na igreja nos séculos posteriores, quando as mulheres